Agora que eu fui O perceber. povo nos comentários é primavera, é primavera. Pessoal do nosso canal, tudo bem com vocês? Estamos aqui na roça, na zona rural. Resolvemos acender aqui uma fogueirinha. Tá uma noite bem agradável, estiado. Nós estamos aqui reunidos aqui com a família, aqui contando algumas histórias, conversando. Fiquei cega. Olha a Ada aqui, sentada aqui do meu lado. E aí, gente? A Ada gosta de calor, viu? Aqui na beira do fogueira, viu? Tô colada aqui. Tô colado, né, pai? Olha aqui minha mão onde é que tá. Pois é, Tá em cima da pessoal. fogueira.